Figurou o celular no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist sonhos com celular. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma internauta sonhou que encontrou, ela achou três celulares. E ela perguntou nos comentários o que significa isso. Bom, na sua vida provavelmente chegou um momento de sorte, aonde você pode estreitar a sua relação com o cosmos, porque você pode dar prova de si mesmo, da sua boa intenção, da sua vontade de se tornar melhor e maior a cada dia mais. Porque você também está encontrando três identidades. Antigamente o celular era somente para comunicação, mas agora ele é utilizado para outras coisas aí que são fundamentais na vida da pessoa. Ali está o banco da pessoa, a identidade digital e muitos outros elementos ali que são imprescindíveis à vida do seu usuário. Na vida desperta, chega para você a oportunidade de fazer diferente, porque no sonho você encontra três celulares e você pensa: vou vender os três por R$ 200 cada um e vou ficar com R$ 600. O que o cosmos pensaria de você nesse momento, não se preocupando com a identidade alheia, com o bem do seu próximo? Mas suponhamos que você encontra três celulares e a sua preocupação imediata é a de achar o dono. Aí você faz um bem para aquela pessoa. Suponhamos que você abre os celulares e identifica lá o dono. Está aí a oportunidade de você levar alegria para outras pessoas e trocar o seu magnetismo, porque daí você estaria saindo de uma frequência negativa para uma positiva, porque você está fazendo bem. Você está lutando por ser coerente. Você não está se comportando como um cão guloso. Por outra via, pode um sonho como esse representar que a pessoa está num momento de sorte na vida, em virtude da comunicação, porque celular está muito linkado à comunicação. Sentimentos e emoções precisam ser considerados. Você gostou de ter encontrado os celulares? O que você sentiu ao olhar para aqueles aparelhos? Se você teve sentimentos positivos de alegria, o enunciado é muito show. Mas se você viu estranheza ao pegar os celulares, você precisa ficar alerta, principalmente a comunicação. Se você teve sentimentos ali de incerteza, se você teve emoções negativas, você precisa ficar muito alerta porque você pode estar sendo ludibriada na vida desperta. Porque sentimentos e emoções são elementos que determinam, são fundamentais para entendermos aquilo que o nosso subconsciente quer nos passar. Você pode entender esse sonho também como uma oportunidade de comunicação com três pessoas aí de peso na sua vida. Pode ser a admissão de novas pessoas no seu círculo profissional ou aí social. Porque está diante de você a chance de fazer agora amistosidade, relacionamento, conversação. Pode um sonho como esse ser, com sentimentos e emoções positivas, anunciar a chegada de novos relacionamentos aí, pessoas que vêm a somar para sua vida. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais, à medida que você se permite ser iluminado, porque o escopo do meu trabalho prospecta o bem para todos, o amor cristão que desconhece limites e fronteiras.
Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.